Acabei de receber um novo produto para a área dos olhos. É difícil ter produto que funciona para essa área específica. E é um produto que fortalece os vasinhos dessa área, porque o que acontece quando a gente tem fragilidade dos vasinhos, dos capilares dessa região, o sangue extravasa. A gente tem a chamada eritrodiapedese. E essa saída de sangue vai resultar em quebra de hemácias e uma série de cascatas que vão levando aquela coloração acastanhada que ninguém gosta, né? Aquelas famosas olheiras. Esse é um novo ativo, chama Eye que é da Htfc, fabricante francês. Quem vende para a indústria é a MK Sab, e quem vende para farmácia é a Inove Magistral. Então, tanto indústria quanto farmácia já pode comprar. A gente já tá testando aqui, ó, fazendo um produtinho para a área dos olhos, para testar a aplicação dele, apesar de que ele é líquido, bem tranquilo. Vou botar as imagens aí do estudo é, que foi feito com ele para vocês verem as melhorias. Então, a novidade para a área dos olhos, quem quiser, aí iGlorious da Htfc. Abraço.